Nacional, um assunto que é até curioso. O indicado do senador Ciro Nogueira, que hoje é oposição ferrenha ao presidente Luiz Inácio Lula da Silva, vai continuar à frente da direção nacional do DENOX, o Departamento Nacional de Obras contra Secas. O Fernando Marcondes de Araújo Leão, ele é de Pernambuco, foi indicado para a direção nacional do DENOX pelo senador Ciro Nogueira e também por influência do deputado Arthur Lira em 2020. Foi uma das primeiras indicações do Centrão, quando o Centrão se aproximou ali, se aliou do então presidente Jair Bolsonaro. Então, Ciro Nogueira colocou lá no DENOX o Fernando Marcondes. E aí, o que, que acontece? Quando o presidente Lula assumiu agora o governo, no dia 1 de janeiro, Lula exonerou o Fernando Marcondes do cargo. Só que o Centrão fez pressão, Arthur Lira fez pressão, e 13 dias depois, Lula voltou atrás e nomeou novamente o Fernando Marcondes para o comando do DENOX. Então, por pressão do Centrão, ele continuará na direção do comando nacional do DENOX. É um indicado de Ciro Nogueira, uma indicação que ele fez lá atrás, né? Mas que vai continuar agora por influência muito mais do presidente da Câmara, Arthur Lira. De todo modo, é uma pessoa ligada a Ciro Nogueira, que chegou ao cargo indicado por Ciro e que vai continuar lá nesse governo do presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Lula não teve ali força para peitar o Centrão e por isso vai continuar. Um outro órgão que também continuará sob o controle político do Centrão nesse governo Lula 3, como tem sido chamado, é a Codevasf. Também muito cobiçada, tem um orçamento muito robusto. Então, Codevasf e DENOX seguem sob o comando e controle político do Centrão do governo Lula. Decisão, sela um arranjo político? Não. Como é que vocês avaliam isso? Não, a decisão é... No caso, o Fernando Marcondes, ele continua agora muito mais por influência do Arthur Lira. Esse sim tem uma boa relação, a gente pode até considerar aliado do novo governo. Ciro Nogueira não. Ciro Nogueira mantém até o momento a postura dura de oposição. Mas não deixa de ser curioso que um nome que Ciro Nogueira colocou lá do DENOX em 2020 vai continuar agora no novo governo. Mas isso não quer dizer arranjo político de Ciro com Lula, né? Que fique claro. O que a população ainda não entendeu é o seguinte, é que nós temos hoje uma força já de algum tempo nesse país que, independente de governo, vai ter a sua força. Próximo governo, se for bolsonarista ou continuar petista e tudo, vai continuar. Não vejo perspectiva de terminar antes de 10 anos. É o Centrão. Centrão é uma coisa totalmente... É outro governo. É outra influência. Ou o presidente da República fica com o Centrão, ou ele não aprova coisa nenhuma lá. As coisas importantes lá no Congresso não são aprovadas. E o Centrão, hoje, ele não se move, não é de acordo com as preferências dos seus integrantes, não. Pessoais, não. É de acordo com os interesses do grupo. E o chefe desse grupo chama-se Arthur Lira. E outro chefe chama-se Ciro Nogueira. Claro que, depois de perder o governo agora, ele fica numa escala menor. Mas ele continua ainda com essa mesma, com força, com essa mesma não, mas com força dentro do Centrão. O Arthur Lira, para você ter uma ideia, ele é inimigo ferrenho, não é adversário não, é inimigo familiar de muito tempo do clã dos Calheiros lá em Alagoas, que é um clã poderoso, tem dois senadores agora, pai e filho no Senado, para você ver como se condena a oligarquia e tudo lá. Mas o Arthur Lira conseguiu ficar no governo. Por quê? Porque controla o Centrão. Ou fica com o Centrão, ou acabou essa história.
Essa que é a verdade. O Bolsonaro teve que ceder ao Centrão. Entrou todo bonitão ali dizendo que não ia abrir, papapá, papapá, não foi? Teve que ceder. Inclusive, Feitosa, inclusive, sobre essa questão do Centrão, atualmente, os dois ministros mais enrolados do governo Lula são ministros indicados pelo Centrão. O Juscelino, filho aqui do Maranhão, ministro das Comunicações, e aquela Daniela do Vaguinho, né, que deixou de ser do Vaguinho, agora adotou um carneiro aí do governo Lula. Os dois indicados pela União Brasil, os dois balançaram ali no cargo, mas Lula não teve tempo para demiti-los, apesar dos pedidos da Gleisi Hoffmann, dos petistas, tira, tira, o Lula não teve peito, porque os dois, embora muito enrolados, são bancados pelo Centrão. O Centrão disse, não tira. Então, o Lula vai continuar com os dois ministros lá. Para